A lei do Quão. Deve ocorrer em breve uma brisa que leva um jeito de chuva à última branca de neve. Até lá, observe-se a mais estrita disciplina. A sombra máxima pode vir da luz mínima. Deve ocorrer em breve uma brisa que leva um jeito de chuva à última branca de neve. Até lá, observe-se a mais estrita disciplina. A sombra máxima pode vir da luz mínima.